Como fazer um som de morte personalizado aqui no Estúdio Lite. Primeiro aqui no explorador vocês vão vir em jogador iniciante. Daí vocês vão clicar em script de personagem iniciante no mais. Daí vocês vão selecionar script local. Daí clica no segundo insert. Daí é só colar o script que eu deixei aí na descrição. Daí é só achar customDeathSound. Daí vai ter esses números aqui. Daí você substitui pelo ID do som que você quer que coloque. Esse é o ID do começo do vídeo. Daí é só voltar a esperar tudo ficar colorido desse jeito. Daí é só testar. Subscribe to Mr. Busy or have bad luck.